Maitogai com os 8 portões internos contra Naruto utilizando o modo Baryon, sendo simplesmente dois dos ninjas mais poderosos do universo de Naruto, utilizando duas das transformações mais fortes. Há bastante tempo, vocês vêm me pedindo para comparar e definir qual que é mais forte entre essas duas transformações, e hoje esse dia chegou. Então, eu só peço que você deixe o seu like e fique até o final porque o conteúdo tá bem legal. Eu sou o Camus e sem mais delongas, bora para esse vídeo. Bom galera, o modo Baryon e os 8 portões internos são duas transformações bem distintas, mas elas têm algumas características em comum bem interessantes, como por exemplo, o ninja basicamente ficar fadado à morte após utilizá-la, ou seja, alguém morre depois dessa técnica, e também o fato de que ambos os shinobis da folha utilizaram esses poderes contra ninjas ultra poderosos de força nível Otsutsuki. Então a comparação fica bem legal. E como vocês podem ver, eu coloquei aí vários tópicos bem interessantes para podermos comparar, como por exemplo, taijutsu, força bruta, velocidade, mobilidade, ataque a longa distância, ninjutsu e muito mais, beleza? Então já vamos começar analisando essas duas transformações a partir de taijutsu. E galera, são duas transformações muito poderosas. As duas poderiam aqui ganhar pontos de taijutsu, certo? As duas transformações são bem fortes em taijutsu. Quando entra nessa transformação, o Naruto mostra um taijutsu muito refinado, a ponto de que ele conseguiu desferir vários golpes bem interessantes para cima do Ishiki Otsutsuki, que ficou em choque com a força do Naruto. Foi muitas pancadas bem legais, socos e pontapés, onde Ishiki pôde provar um pouquinho o gostinho do poder do modo Baryon. Mas nessa ocasião aqui, eu sou obrigado a dar o ponto de taijutsu para o Maitogai, até porque ele é um ninja especialista nessa modalidade. O próprio Madara admitiu que ele é o mais forte que ele já viu na questão de taijutsu, e também o grande diferencial que eu enxergo do taijutsu do Gai pro taijutsu do Naruto é que os golpes do Gai, como por exemplo o elefante branco e também o jutsu Gai noturno, são duas técnicas autorais do Maitogai provenientes puramente de taijutsu. Então é óbvio que por ser o maior usuário de taijutsu no mundo ninja, nem mesmo Naruto no modo Baryon apresentou um taijutsu mais poderoso do que o taijutsu do grandioso Maitogai. Então aqui em taijutsu é claro que o ponto vai pro Gai. Mas convenhamos que o Naruto também é muito habilidoso em taijutsu e demonstrou técnicas corpo a corpo bem interessantes. O próximo tópico aqui que nós vamos comparar entre essas duas transformações é força bruta, galera. E aqui a parada fica bem pegada, até porque ambos os ninjas demonstraram uma força bruta incrível. A força que os socos do Naruto acertava Ishiki Otsutsuki era de estremecer todo o campo de batalhas, até porque foram vários golpes muito fortes, mas aqui nós estamos falando dos 8 portões internos, e em questão de força bruta, galera, esse era o grande diferencial do Maitogai nessa transformação, até porque além de achatar a cara do Madara com vários golpes muito poderosos e muito fortes, as técnicas do Maitogai de ataque corpo a corpo eram tão fortes, mas tão fortes, que os próprios ossos do Maitogai chegavam a trincar a cada ataque que ele fazia. Isso mesmo, se você for analisar também o nível de destruição no campo de batalha que os golpes do Gai fez, foram um tanto quanto maior que o nível de destruição que as técnicas do Naruto acabaram gerando, até porque o Naruto era um ninja ali nessa transformação muito mais técnico, enquanto o Gai era movido simplesmente de força bruta. Quando os ossos do Gai começam a rachar a cada soco que ele dá no Madara, isso comprova que as técnicas dele tinham um nível de força nunca visto antes. Então vamos de 2 a 0 aqui pro Maitogai, até porque em questão de força bruta ele também acaba ficando na frente do modo Baryon do Naruto. Agora, galera, temos aqui outro tópico, certo? Parece até que tá apelação, daqui a pouco vem algumas outras coisas que eu acho que o Naruto ganha, mas vamos falar de velocidade. E o que falar de velocidade? Essa transformação, tanto do modo Baryon quanto dos 8 portões internos, acaba dando aos seus usuários muito mais velocidade, a ponto de que o próprio Sasuke chegou a falar que não tava conseguindo ver direito ali os movimentos do Naruto no modo Baryon, mesmo utilizando o Sharingan. Você consegue entender que um dos poderes principais do Sharingan é o poder de percepção? Ou seja, é um poder de enxergar em velocidades altíssimas, mas nem mesmo o Sharingan de um dos ninjas mais poderosos do clã Uchiha conseguiu observar ali quais eram os movimentos do Naruto. Mas galera, de novo, estamos falando do Maitogai com os 8 portões internos, e na minha opinião, a maior prova de velocidade que o Maitogai mostrou naquela luta
Além de simplesmente conseguir atacar o Madara que estava usando o Rinnegan e conseguir ficar mais rápido do que o poder de percepção do próprio Rinnegan, é que Maitogai conseguiu nessa luta basicamente, entre aspas ali, voar, simplesmente conseguindo chutar o ar com a extrema velocidade que ele tinha obtido naquela transformação. Você consegue entender que isso é uma parada que o Flash faz praticamente? O Gai tava tão rápido que chutando o ar, ele conseguiu meio que voar e alcançar o Madara numa distância bem alta do chão. Então, de novo, galera, eu acabo dando também essa pontuação de velocidade pro Gai, até porque o Naruto tava muito mais rápido, mas ali parecia que ele tava muito mais leve, tá ligado? A velocidade do Naruto parecia que provinha de ele tá muito mais leve. Já o Gai parecia que ele tava muito mais pesado e, galera, é isso mesmo, chutando o ar, ele conseguia voar. Então, não tem como não dar esse ponto de velocidade pro Gai. É claro que nessas comparações, quase todas aqui dá um empate técnico, tá ligado? Até porque o Naruto tava muito rápido. Mas eu acabei de assistir as duas lutas, reassisti pra analisar, e eu particularmente considero que o Gai tava um pouquinho mais rápido, tá? Mas também deixe sua opinião. Qualquer coisa que você discordar aqui, deixe sua opinião nos comentários, vamos discutir legal. Até porque essa é uma análise aqui pra realmente render uma discussão bem legal nesse comparativo. Até porque não existe nenhuma confirmação de quem realmente é mais forte, então aqui é só uma análise, certo? E o próximo tópico aqui que vamos analisar é um tópico bem legal, que no caso é mobilidade, galera. Isso mesmo, velocidade, né, é uma coisa, mobilidade é outra, até onde eu sei. E nesse caso aqui de mobilidade, eu acho que quem ganha na questão de mobilidade é o Naruto ou o Uzumaki, até porque o Gai fica muito rápido, mas se você for parar pra ver, os ataques dele são mais diretos, certo? E aí, na questão do Naruto, em questão de mobilidade e reflexo, eu acho que o Naruto tinha mais mobilidade e reflexo, até porque os movimentos do Naruto são mais refinados. Lembra que eu falei pra vocês que, embora o Gai seja mais rápido, o Naruto parece estar mais leve? Então, essa leveza que o modo Baryon trouxe pro Naruto acabou deixando ele mais ágil, com melhores reflexos e também com uma maior mobilidade. E isso é mostrado na própria luta ali do Naruto contra o Ishiki, quando diversas vezes ele consegue aparecer atrás do Ishiki, ele consegue pegar aquelas paradas que o Ishiki tacava nele, aquelas barras de chakra que o Ishiki conseguia atacar nele utilizando o seu Doujutsu. O Naruto conseguiu pegar várias com a sua mobilidade, conseguiu fazer vários ataques em uma velocidade muito interessante utilizando esse tipo de mobilidade. Então, nessa comparação aqui, eu acho que o Gai não tinha tanta mobilidade assim quanto o Naruto apresentou ter utilizando o modo Baryon. Então, aqui já vai ali o seu primeiro ponto ali pro Naruto em questão de mobilidade. E aqui, galera, a gente tem outro tópico bem interessante, que é ataque de longe, ou seja, ataque de longa distância. E o que falar de ataque longa distâncias? O Gai, mesmo sendo um usuário de combate corpo a corpo, ele demonstrou ataques a longa distância bem interessantes, o que faz bater de frente com o Naruto, porque os dois mostraram ataques a longa distância diferentes, mas bem legais. O do Gai é o seguinte: o Gai tava tão forte, mas tão forte, utilizando os 8 portões internos, que ele não precisava em si acertar a sua mão no Madara para poder acertar o seu soco. As suas pancadas estavam tão fortes e tão rápidas que o Gai conseguia socar o vento e o próprio vento mandava uma pressão de ataque pro seu adversário, entendeu? Então, automaticamente, essa acaba sendo uma técnica muito eficaz em questão de ataques de média a longa distância, mais pra média do que pra longa, mas até que se adequa nesse aqui de longa distância. E isso é mostrado quando ele começa a dar aqueles socos no ar e todos eles acertam o Madara numa distância ali razoável, destrói todo o campo de batalhas. Mas o Naruto também tem alguns aspectos ali de ataque a longa distância, até porque, devido ao fato dele ser um Jinchuriki da 9 caudas, o Naruto conseguiu manifestar essas transformações, tipo 9 caudas ali de chakra, igual ele sempre usou. E essas caudas, ela tem ali uma certa distância de ataque, ela tem uma certa ali distância de raio de ação, certo? Então, o Naruto conseguia usar esses tentáculos, essas caudas dele, para fazer ataques ali de média a longa distância, e o Gai conseguia basicamente dar socos no ar, e a partir desse soco, toda a pressão do seu ataque ia pra cima do seu adversário. E o próximo tópico, galera, dessa nossa comparação bem interessante é ninjutsu. E aí,
Não tem como. Dessa vez, não tem como pro Gai, até porque o Gai não utiliza ninjutsu nesse combate, então ele já é nulo em ninjutsu, mas o Naruto utiliza sim ninjutsu quando entra no modo Baryon, e ele utiliza simplesmente um dos Rasengans mais poderosos e um dos Rasengans que mais concentrou energia de chakra que nós já vimos no mundo ninja. Quando ele usa essa técnica pra cima do Ishiki Otsutsuki e consegue simplesmente destruir todo o campo de batalhas. E vale citar que quando ele vai desferir esse ataque no Ishiki, o Ishiki manda ali alguns golpes do estilo fogo pra cima do Naruto, mas nada que pudesse nem tirar a atenção do Naruto, quando o Naruto manda um poderoso Rasengan com o modo Baryon na cara do Ishiki e acaba destruindo todo o campo de batalhas. Então é muito justo o ponto de ninjutsu ir pro Naruto Uzumaki, até porque ele utiliza essa técnica muito bem, utilizando o modo Baryon. Indo agora para o nosso próximo tópico aqui de comparação entre essas duas transformações, a próxima comparação que temos aqui é em questão de defesa, ou seja, quais eram as técnicas defensivas que cada ninja conseguiu utilizar para poder ali sobreviver, para poder escapar dos ataques de seu adversário. E na questão de defesa, galera, eu acho que a comparação é bem parecida ali com a questão de ninjutsu, até porque, devido ao fato dessa transformação dos 8 portões internos do Gai ser totalmente ofensiva, durante a luta contra o Madara, não conseguimos ver quais aspectos o Gai utilizava ali para poder se defender, até porque ele não se defendeu, e quando o Madara começou a utilizar as Gododamas ali para poder se esquivar e evitar, tanto evitar quanto contra-atacar as técnicas do Gai, nós vimos os ninjas da Vila da Folha ajudando o Gai a escapar daqueles ataques, como por exemplo a assistência que ele teve do Minato, Kakashi, Gaara e Rock Lee durante a luta para poder escapar das Gododamas do Madara. Então, em questão de defesa, o Gai não apresentou praticamente nada nesse aspecto, mas o Naruto apresentou algumas técnicas de defesas bem interessantes, e essas técnicas de defesa foram basicamente utilizando ali as caudas da sua transformação. Quando ele consegue tirar o Boruto ali do campo de batalhas, ou seja, defendendo o Boruto, e para mim a maior prova de técnica defensiva entre essas duas transformações e o que faz eu votar no Naruto em questão de técnica defensiva é quando o Ishiki consegue utilizar o seu Doujutsu para materializar acima do Naruto aqueles cubos dele gigante para atacar no chão, mas quando ele ataca o Naruto com esses cubos, o Naruto consegue utilizar as suas caudas para poder parar aqueles cubos, ou seja, demonstrando muita força nesse tipo de técnica defensiva, aparando ali os cubos e conseguindo em contrapartida mandar esse cubo para cima do Ishiki Otsutsuki. Então, em aspecto defensivo, essa foi a técnica mais defensiva que vimos ambos os ninjas usar no campo de batalhas. Logo, eu vou colocar aqui esse ponto pro Naruto, até porque as caudas dele conseguia possibilitar várias técnicas defensivas. Tem outra cena muito interessante também, onde o Ishiki vai atacar o Naruto de frente e ele consegue usar essas caudas para prender o Ishiki e dessa forma contra-atacar com um belo socão na cara desse vilão. Então, em questão de defesa, o ponto vai pro Naruto Uzumaki utilizando as suas caudas. O próximo tópico que temos aqui, na real, os próximos dois tópicos, são bem complexos, galera, que é resistência e durabilidade. E referente à resistência, é bem interessante falar sobre isso, até porque, como essas duas técnicas são parecidas, algo muito incomum entre elas é o fato de que essa transformação é por um tempo curto e bem limitado, certo? E a outra parada é que essa transformação acaba ferindo bastante o seu próprio usuário. Então, em questão de resistência, eu acho o seguinte, eu comparei ali e meio que cada luta o personagem consegue ficar um episódio inteiro nessa transformação, até meio que parar, certo? Então, em questão de resistência, os dois personagens acabam demonstrando uma resistência bem forte, porém por tempo bem limitado. Nesse caso, como eu não consigo afirmar quem ali tinha mais resistência na transformação, até porque a resistência dos dois eram bem debilitadas, eu vou deixar essa aqui no empate, porque de fato eu não consigo definir pra você quem tem menos ou mais resistência. O Gai tava morrendo a cada segundo que ele utilizava a transformação dos 8 portões internos, inclusive o próprio Madara consegue enxergar isso, que o coração do Gai tava quase explodindo quando ele tava naquela transformação, e digo mais, depois que termina ali ele fica totalmente ferrado, e o Naruto, por tá drenando todo o chakra de Kurama na transformação, no meio da luta, meio que a resistência dele já começa a falhar, tals, ele já fica ali no chão, tals, então eu vou deixar a resistência
resistência aqui pros dois, até porque a resistência dos dois é bem fraca. E em questão de durabilidade, eu acho que é bem parecido esses dois aspectos, até porque o tempo de duração que cada um dos ninjas ficou nessa transformação é bem parecido, galera, bem parecido mesmo. Eu suponho que devido ao fato da luta do Madara contra o Gai ter sido ali uma luta que teve que ser mostrada em slow motion, até porque as técnicas eram de ultra velocidade, eu suponho, tá, que em questão de durabilidade, o modo Baryon do Naruto durou um pouco mais. Embora o modo Baryon do Naruto tenha deixado ele na mão no decorrer da luta e meio que tenha acabado no meio da luta, eu acho que o modo Baryon do Naruto durou um pouco mais, até porque rolou ali um diálogo ou outro durante esse combate, rolou ali uma trocação, rolou uma trocação de vários tipos de jutsus, o Naruto demonstrou técnicas defensivas, o Naruto demonstrou ninjutsu, o Naruto demonstrou taijutsu, o Naruto até salvou ali o Boruto que estava no campo de batalhas. Então eu suponho que em questão de durabilidade, a transformação do Naruto durou um pouquinho mais do que a transformação do Gai. Até porque o Gai meio que entrou nessa transformação e utilizou toda a sua velocidade junto com a sua força para tentar eliminar o Madara o mais rápido possível, tá? Então, eu acho que na questão de resistência, dá na mesma, certo? Mas na questão de durabilidade, eu acho que o Naruto durou um pouquinho mais, certo? E agora, temos aqui dois tópicos bem interessantes. A parada tá praticamente empatada, ó. Tá empatado, tá 5 votos pra cada um. O negócio tá pegado. E agora, a próxima coisa que vamos analisar é efeito colateral. Mas antes de analisar os efeitos colaterais, eu gostaria de pedir pra você seguir a página do Radar lá no Insta, até porque nessa página, como vocês podem ver, não sei se tá aqui ou tá aqui, mas enfim, na nossa página, @radar, lá tem muita curiosidade e informação bem interessante sobre o mundo ninja, e eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Se você é um fã de Naruto, cola lá, segue lá, porque eu tenho certeza que você não vai se arrepender, que só tem conteúdo maneiro, beleza? Dando continuidade aqui no nosso conteúdo, vamos falar de efeito colateral. E o que falar de efeito colateral, sendo que essas são as transformações que mais geram efeitos colaterais para o seu mestre. Então, falando exclusivamente de efeito colateral, vamos começar com o Gai. Galera, abrir os 8 portões internos é uma técnica de último recurso, até porque o fim, a morte após abrir esses portões internos é inevitável. Sorte do Gai que ele conseguiu ser salvo pelo Naruto ali no último segundo, quando ele recebe os poderes de Hagoromo, porque senão nós iríamos ter a triste notícia do Gai ter ido de base, certo? Em questão de efeito colateral, então, as duas técnicas têm efeitos devastadores. O Gai tava, tipo assim, se autodestruindo a cada segundo que ele tava nessa transformação, certo? Todos os órgãos do Gai estavam sendo incinerados de dentro pra fora devido à grande energia que ele tava usando nessa técnica. Então, o efeito colateral dos 8 portões internos é bem ingrato, até porque ele acaba destruindo todo o corpo do seu usuário de dentro pra fora, deixando ali o personagem totalmente carbonizado. E quando o Gai termina essa transformação, você pode ver como que ele fica totalmente destruído. Então é óbvio que o efeito colateral dos 8 portões internos é um efeito colateral extremamente devastador. Mai Todai que diria, o pai do Gai que diria, até porque o pai do Gai acabou morrendo utilizando essa transformação após levar consigo alguns dos 7 espadachins lendários. Então, em questão de efeito colateral, é claro que o dano que o efeito colateral dá a transformação do Gai gera é muito grande e muito devastador. Já o modo Baryon é também outra técnica ultra devastadora que tem vários efeitos colaterais bem degradantes e também bem tristes, até porque antes de entrar nessa transformação, a Kurama, né, Kurama falou pro Naruto que essa transformação, se ele entrasse nessa transformação, ele iria morrer, até porque, falando agora do modo Baryon, o interessante do modo Baryon é que ele acaba colocando ali, ele acaba drenando todo o chakra do seu usuário. Mas Kurama falou pro Naruto que ele ia morrer como uma espécie de blefe para ele não entrar nessa transformação. Até porque, como nós vimos, no fim das contas, o efeito colateral do modo Baryon acabou sendo na morte da Biju, na morte de Kurama. Até porque essa transformação acabou extraindo 100% do chakra da Biju, certo? E, inclusive, acabou falhando ali em vários momentos da luta do Naruto, até porque essa extração de chakra era bem poderosa. Então, como cada ponto aqui é para beneficiar um lado, em efeito colateral, eu acho que o efeito colateral da abertura dos 8 portões internos é pior. Até porque, embora seja mérito próprio do Gai conseguir entrar nessa transformação, é só ele que acaba morrendo após utilizar esse poder. Mas como o Naruto tem ali o recurso de utilizar o chakra de Kurama, o Naruto não morre, só Kurama morre. Então,
no fim das contas, o Naruto ainda acaba ficando vivo para contar a história após utilizar o modo Baryon, enquanto quem utiliza os 8 portões internos acaba morrendo. E o Gai só não morreu porque o Naruto salvou ele nos últimos segundos utilizando o poder do Hagoromo e fazendo seu coração continuar batendo. Beleza? E agora, galera, chegamos ali no último e talvez um dos mais importantes tópicos aqui da nossa lista, que basicamente é dano. Ou seja, quão dano cada transformação conseguiu causar no seu adversário. E o legal de analisar isso é que Naruto e Gai acabaram lutando contra dois ninjas bem com níveis de poderes bem parecidos, Ishiki Otsutsuki e Madara no modo Rikudou. Então, é bem legal analisar o dano que cada um acabou sofrendo após enfrentar esses ninjas da Folha, até porque é a partir daí que nós conseguimos conceber ali um resultado sobre quem conseguiu gerar mais dano. Falando do Gai, não tem jeito. Embora Madara meio que tenha, tipo assim, deixado alguns ataques acertá-lo exatamente para testar o nível do poder do Gai, o dano das técnicas do Gai foram gigantescos, tanto pro alvo quanto pro próprio usuário. E a prova disso é a técnica Gai Noturno, onde Gai simplesmente consegue fazer um dragão de chakra em volta dele, e quando o Gai faz esse jutsu épico, sendo essa a última técnica que o Gai poderia executar com o restante do poder que ele tinha, essa é simplesmente uma das técnicas, um dos ataques mais devastadores que já existiu no mundo ninja. E a prova disso é que, após acertar o Madara com essa técnica, Gai conseguiu destruir praticamente 40% do corpo do Madara no modo Rikudou utilizando só esse ataque. Inclusive, o próprio Madara fala que, tipo assim, ele quase morreu com essa técnica. Ou seja, o dano dos ataques do Gai eram muito fortes em questão de força bruta. Em questão de força bruta, o dano das técnicas do Gai era muito poderosa, e se não fosse Madara no modo Rikudou, eu duvido muito existir algum shinobi, pelo menos naquela época, que pudesse resistir a tantos ataques ultra poderosos. Então, em questão de dano, o Gai fica bem na frente em outros ninjas, até porque os ataques dele eram de força bruta pura e causavam um dano ultra devastador, pois esses ataques físicos eram bem legais e letais. Agora, galera, falando do dano que o Naruto poderia causar, é bem interessante que o dano que o Naruto poderia causar, além de ser em ataques físicos, até porque a sua mobilidade e os seus ataques estavam bem refinados, é legal que nessa transformação o Naruto também tem acesso a ninjutsu. Então, dá pra levar em consideração não só os ataques físicos que o Naruto desferiu pra cima do Ishiki Otsutsuki, mas também dá pra levar em consideração o ninjutsu do Rasengan que ele desferiu ali, que deu pra perceber que foi um Rasengan bem poderoso. Mas o que eu acho que é o grande diferencial de dano que o Naruto pôde utilizar nessa transformação é uma curiosidade bem interessante, já que, devido ao fato do modo Baryon extrair todo o chakra da Biju para poder liberar pro Naruto esse nível de poder, é bem legal que a cada ataque que o Naruto consegue desferir em seu adversário, o toque desse ataque acaba também extraindo parte do chakra do seu alvo, tá ligado? Então, não é só o chakra de Kurama que acaba sendo extraído a cada ataque do modo Baryon do Naruto, mas também o chakra do seu alvo. Cada ataque do modo Baryon do Naruto consegue também extrair um pouco do chakra do seu alvo. Tanto que Ishiki Otsutsuki, mesmo não morrendo após lutar contra o Naruto no modo Baryon, ele ficou muito debilitado, pois cada golpe que o Naruto dava, o Ishiki também perdia um pouco da sua força vital. Detalhe, é papo de força vital, é papo de vida, tá ligado? Então, o dano, tanto do Gai quanto do Naruto, ficam bem próximos. E galera, como são dois tipos de danos muito diferentes, enquanto o dano do Gai é totalmente envolto de força bruta, de ataque físico, o dano do Naruto não é só força bruta, mas também é extração de força vital. Então, é claro que extração de força vital é um critério de desempate muito forte para um dano de força bruta, mas o nível da força bruta que o Maito Gai estava usando ali conseguiu simplesmente destruir metade do corpo do Madara. Se o Madara não tivesse no modo Rikudou, é certeza que o Madara teria morrido, e ele mesmo admite isso durante a luta. Então, na minha opinião, esses dois tópicos aqui ficam bem parelhos e empatados. Então, galera, como nós já conseguimos aqui definir essa parada, uma curiosidade muito interessante é que, mesmo essas sendo duas transformações muito poderosas, nenhum dos seus adversários morreram após lutar contra esses ninjas, tá ligado? O Madara, após lutar contra o Gai com os 8 portões internos, sobrevive se regenerando e ainda ri da cara do Gai, enquanto o Gai tá tostadinho no chão. Já o Ishiki Otsutsuki consegue resistir tempo o suficiente lutando contra o Naruto no modo Baryon, e no fim das contas, o chakra de Kurama acaba no meio da luta, e o Naruto fica ali jogado no chão sem transformação nenhuma,
enquanto Ishiki Otsutsuki ainda se mantinha de pé. E ele só não matou o Naruto porque ele estava muito mais afim de poder pegar o corpo do Kawaki e poder ali evoluir o seu karma para ele continuar vivo. Mas no fim das contas, graças à drenagem de energia que os ataques do Naruto conseguiu fazer no Ishiki, Ishiki, uma hora ou outra, acabou tendo o seu chakra ali finalizado e ele acabou morrendo. Não só por mérito do Naruto, mas também por méritos do Kawaki. Já do lado do Gai, o Madara não morreu e ainda riu da cara do Gai, certo? Então, galera, analisando aqui de fato qual das transformações é mais forte, o Gai tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 votos a favor dele. 6 coisas que ele supera, né, nessa transformação, contando com os empates. Já o Naruto tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, galera. 7 votos ali a favor dele. Então, é quase que um empate técnico, certo? Em questão visual, os 8 portões internos parece bastante ser um pouco mais forte em questão de força bruta ali, em questão de dano físico mesmo. O poder dos 8 portões internos parece muito pra mim ser mais destrutivo que o modo Baryon, mas o fato do Naruto ter mais mobilidade, poder usar ninjutsu, ter algumas técnicas defensivas e também ter um menor efeito colateral a partir do momento que ele usa essa técnica, eu acho também que nesse aspecto a transformação do Naruto acaba sobressaindo. Na minha cabeça é quase que um empate técnico, tá ligado? Mas devido ao fato do Naruto não ficar fadado à morte após usar essa transformação, devido ao fato do Naruto poder evoluir e muito as suas técnicas de ninjutsu com essa transformação, e devido ao fato do Naruto ter uma mobilidade tão rápida que ele não fica muito pra trás em questão de velocidade do Gai, eu acho que a transformação do modo Baryon acaba sendo um pouquinho só mais forte do que a transformação dos 8 portões internos, mas não seria nenhum absurdo se os 8 portões internos for meio que constatado como mais poderoso, até porque o nível de poder dessas duas transformações é bem grande, as transformações são bem parecidas em questão de efeito colateral, em questão de resistência, e é por isso que eu acho que o modo Baryon ganha por pouco. Mas eu gostaria de saber a sua opinião. Você acha que faltou algum tópico para ser analisado? Você acha que ficou algum voto foi injusto, era para outro ninja merecer? O que você acha? Deixa aí nos comentários porque eu quero saber, até porque eu acho que tem muito mais discussão sobre essas duas transformações. Então, comenta aí sua opinião. Não se esqueça, é claro, de deixar o seu like se você gostou desse vídeo, que é muito importante, e também clicar em qualquer uma dessas opções que estão aparecendo aí na sua tela para conferir mais dos nossos vídeos. Inclusive, eu tenho um vídeo bem interessante, bem no estilo desse aqui, que compara quem é mais forte, Jiraiya ou Itachi. Então, basta você clicar e conferir. Por aqui eu vou indo nessa, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até a próxima e fui!